Pronto, eu saí, a gente saiu de férias, aí eu fui pra casa da minha irmã, lá no Rio de Janeiro, né? A do Cacaque teve uma, a mais forte mesmo foi essa que eu fui pro Rio. Aí quando eu cheguei lá na casa da minha irmã, aí a minha vizinha ligou. Ô, dona Edita, sua casa tá cheia d'água. Eu digo, eu acabei de chegar, eu não vou voltar. Se encheu d'água, deixa aí, quando eu voltar, eu limpo. Eu vou botar na data certa que eu matei. E mais lá eu não gosto, não. É, mas eu digo, não tem nada não, filho. A casa tá em pé, tá pronto. Tá tudo certo. Porque vinha de tudo, viu? Ali no Cacai vinha de tudo. E vinha enchente, a água é viva, a água não é morta, não. A água mata qualquer um. Não sei a gente não, é tudo. Porque onde eu moro é área de risco. Moro em cima de um riacho, que se chama o... Aqui no... Como é, meu Deus? Ibiraporinha. É um riacho. Quando chove na minha casa, se for chuva forte, ninguém nem entra nem sai. Que nem quando eu comprei aquela casinha ali, eu sabia, eu sei que era de risco. Mas o dinheiro que eu tinha, só dava para comprar ali. Dava para comprar no outro lugar melhor? Não dava. Então eu ia ficar incomodando os outros a vida inteira. Passava um dia na casa de um dia na casa de outro. Porque pagar aluguel não é fácil. Pagar aluguel é uma tristeza. Aí quando eu voltei, estava lá. A água não tinha mais não, já tinha secado a água. E eu não sei por onde essa água tinha loma. Agora tinha muita loma. Tinha muita lama. Aí eu falei com a minha encarregada, ela falou, fique doidinha em casa e vim para sua casa. Aí eu fui, aos pouquinhos fui limpando, fui limpando. Aí voltei, no terceiro dia eu voltei a trabalhar. Mas graças a Deus, eu não perdi nada e deu tudo certo. O que a gente vê acontecer, a gente sente na pele com a gente. E quem já passou, sente mais ainda. Espero que as pessoas também que teve ou que tem esse mesmo problema sobre a água, mas a enchente, quando vem, é para todos. Não é para um só, não. É para todos. Que Deus dê força, dê vitória, né? Para eles vencer também, como eu venci. O que mais me marcou e não marcou foi a minha casa no Caicai. O meu nome é Edith Delina Abedia e essa é minha história.